que eu tenho porque era é foda cara porque eu sei que tem vício que vai foder com a tua vida mano o vício é muito foda porque o vício é o quê é um hábito ruim que você tá nutrindo todo o santo tá dia repetindo toda é um hora hábito e... extremamente ruim é um hábito extremamente ruim então assim do mesmo jeito com a diferença do gordo e do magro ou do gordo e do cheipado é que o gordo reservou a boa parte da vida dele para um hábito ruim uhum. o cara cheipado reservou a parte dele para um hábito bom então é só a diferença aonde você gasta a sua energia. Do caralho, e né? às vezes o cara tem o mesmo prazer até, isso que é louco, tá ligado? É um prazer. Uhum. Não, não, é um prazer, é um hábito. Literalmente, comer pra caralho é um hábito do cara. Exato. E a mente tá demais. ruim se sentir inchado é... o cara tá gostando disso, tá repetindo. Tá adorando, repetindo todo dia. Por isso que o gordo obeso é extremamente difícil pro cara perder peso. Imagina oito, dez anos comendo Pá, caralho, uhum. 150 quilos, estômago do tamanho de um balão de um paraquedas, entendeu? É foda, irmão. É foda o estômago voltar ao tamanho normal. Uhum. Cara, é extremamente desafiador, mano. Extremamente desafiador. E isso até eu posso comparar com habilidades sociais. O cara é tímido. O cara é tímido que tá nutrindo anos da vida dele, nutrindo um hábito ruim de não falar com as pessoas, de não sair, de não falar com mulher. ele se acostuma com aquilo, acha que aquela é a realidade. Sacou? Acha que aquilo é a única realidade que ele tem na né, vida. Tu tinha vida. falado até daquela estratégia que tu bolou, tipo, quando era mais mais, que tu não queria chegar. Eu me desafiava. Tu, tu chegar, se desafiava mano. e daí, tipo, meio que virou teu vício, o desafio, né, cara? Tipo, Total, mano. Isso aí é da hora. Transforme o desconforto em ter um vício que você vai conquistar tudo na tua vida. Cara, a, a gente tem essa mania feia de fugir do desconforto. Hum. Se a gente aprende a amar o desconforto e entender que o desconforto é meu caminho pra glória, velho. Cara, você faz tudo, mano. É desconfortável pra caralho no começo fazer o podcast. É o que eu falei. Desconfortável, você não sabe, sua, sua mente não tá acostumada com isso, tem que lidar uhum. com pessoas novas, tem que lidar com a câmera, você tem que ligar com a live, patrocinador e falar muita coisa. É desconfortável. Só que se você para, sua mente para de se acostumar com aquilo. Quando você uhum. continua, você faz 63 lives, sua mente se habitua. Ela é, entende e você vai pegando o feeling, você vai pegando o bagulho, porque... Eu vou dizer que eu tenho já um, um prazer muito gostoso no desconforto, velho. Tipo, Total. de coisa assim... Aleatória, assim, tá ligado? Não, martelado assim. no aleatório. Novas, novos. novas. né? Não, irmão. Tu entendeu, né? Cara, <laughs> puta. Tipo, se a gente for fazer um bagulho... Pô, irmão, vamos gravar um conteúdo na rua do Sem Groselha, vamos chegar nos aleatórios. Pô, eu tô com uma pira de fazer isso já. Eu, eu preciso na barriga e falar eu... com... com... um mendigo que pode ter atacado, Fornada, tá ligado? <laughs> Por quê? Eu tenho essa pira, eu curto. Por então... quê? Porque isso já virou, você entende que isso aqui já virou, viado. Já virou. Agora o que tiver para fazer, eu topo, mano. É aquela parada, tipo, é, quando eu tinha virado o servidor Tornado, eu entendi aqui, para eu chegar num nível que eu queria, eu precisava fazer live. Eu precisava dominar live. Hum, live. No começo tu tinha um pá pa... Porra, chato O live é, é foda, mano. E, tipo assim, o tipo, ao vivo de um vocês, também, né? o ao vivo de vocês é muito melhor. Uhum. Sabe por quê? A gente nem lembra que tá ao vivo. É. Mas... e o ao vivo de olhando pra câmera e vendo os comentários passando. Mano, e o ao vivo de ter que falar só com a câmera. Sim. Só com é, a câmera. Uma merda. Imagina Entendeu? te botar falando... aqui só. Vamos sair, pô. Não sei. Deixa eu arrumar aqui. Sim, <laughs> tá ligado? Bota a a olhando pra um objeto, tá ligado? É, pô, isso é pô. foda. Uhum. E, aí mal, uhum. e aí você vê os comentários, gente falando mal, e nego X falando mal de você, ou um comentário o outro falando mal. Sonda tá ruim, descarte, a imagem tá entra ruim. Você tudo, cara. Você hum. desconcentra e sai. É foda, cara. É foda, mano. Só que o que acontece? Você vai fazendo, você vai repetindo, você vai repetindo, hum. vai ficando. Até apicado. gravar vídeo é foda, pô. Sim, eu já tive que gravar uns vídeos uma vez é. e, porra, ficar olhando pra uma telinha assim, uma Telinha não, né? Pra câmera pô é uma merda mano tu se sente meio que um babaco assim eu tô falando com a câmera total que merda <laughs> que eu tô fazendo que porra que eu tô você desi... pensa em desistir toda ah, hora é. tá ligado meu que merda que eu tô fazendo até você entender que aquela câmera é uma pessoa isso é isso Aí que me ajudou sabia a noção né tipo eu, tô falando com... eu imaginei um per... uma persona uma única pessoa ah tu fez isso de estratégia uhum. né na live eu imagino na live como se eu tivesse eu olho a câmera mas eu imagino que eu estou falando com uma única pessoa. Que é o teu público específico. Que aquele é o cara que talvez público. seja um time do... Isso, todo, todo, todo. que é a personificação do meu público geral. Como uhum. se o meu público tivesse uma consciência única. Com diversos problemas e diversas características. Se eu aprendo a falar com esse cara, eu atinjo um público enorme. Entendeu? Poxa. E fico menos nervoso, porque eu não tô mais falando com o objeto. Hum. Mas hoje, cara, puta, hoje é suave, mano. Oh, Pode olhar a câmera, a luz na minha cara e foda-se. Cara, é muito incrível esse processo natural de evolução, né? É muito louco, cara. Eu falo que a minha confiança tá literalmente no meu canal. O mapa tá no meu canal. Se você quer entender o que eu fiz... É só olhar exatamente o que eu fiz... Lógico... Ah, então, Fê... Eu vou precisar fazer live pra... Não, caralho... Só que no teu, na tua área... Na tua vida... Adapta pra tua vida... Adapta pro teu nicho... Porque uhum. você quer ser bom... Mas é literalmente isso... No começo é uma merda, cara... É uma merda desconfortável... Você quer desistir... Mas depois a tua mente vai entendendo que... Ah, entendi... Então, agora... Toda semana a gente faz podcast... Entra ao vivo... Liga umas luz. Então, isso é normal... Você uhum. vai acostumando com o quê? Com estímulos... Estímulos tudo então esse estímulo dessa câmera aqui para mim é estranho eu nunca tive isso eu vou ficar desconfortável e esse estímulo desse microfone aqui é estranho eu nunca tive isso vou ficar desconfortável agora se esse estímulo para você você faz toda semana isso aqui para você é normal cara inclusive esse Elon que tu falou sobre o do, de ajudar com o vice e tal esse fim de semana ele <laughs> postou um conteúdo muito interessante no, no... No Instagram dele, né? Que ele tava habituado já a correr 10km, né? E agora ele correu 21, mano. Porque daí o 10 fica muito mais fácil, tá ligado? Total. Tu aumenta o sarrafo. Total. Pra. E o prazer do corredor é exatamente isso. Inclusive, eu tinha uma amiga minha. Que eu lembro que ela falava a mesma coisa que esse cara A corrida é um vício muito louco Você sabia disso, né? Quando você vira corredor uhum, Você, você vicia não parar, tu tá. Por o causa da inteiro... sensação do, da corrida É uma droga uhum. mesmo Uma droga Literalmente uma e sem droga Sem falar da liberação de várias substâncias Por isso substâncias é uma droga Porque é exatamente cérebro, né? isso que a droga faz Tá uhum. ligado? Libera substâncias de prazer no seu cérebro. Exato Então, é a mesma coisa Um Red Bull já não é mais suficiente Não tem mais efeito Então eu vou tomar mais 10 km não é mais suficiente para mim. Uhum. Falar com uma pessoa desconhecida não é mais suficiente para <laughs> mim. Eu tenho que falar com 20, 10, 50, tá ligado? Então você vai aumentando, velho. Você vai aumentando e, e, e quando quanto mais você vai aumentando, mais você vai habituando a tua mente àqueles estímulos. E ela vai pedindo mais. É muito louco como. É igualzinho um hábito ruim, né? então teu estômago tanto você come é. o gordo né ele vai comendo comendo e vai enchendo e o estômago dele vai crescendo porque ele vai expandindo então ele vai pedindo mais para ele abastecer esse estômago já é gigante hum. ele precisa de muita comida quanto mais ele aumenta mais o estômago aumenta então é muito louco que isso aplica em tudo até para um hábito bom quanto mais você treina o, o ser humano ele tem uma tendência natural em viciar, viciar. então é melhor que você vicie em coisas boas, boas. Total. Que vão te levar a longevidade ou trazer benefícios na tua profissão, na tua vida, Total. do que visitar, viciar em coisas ruins. Né? Eu acho que não é nem questão de se viciar, é questão de ter hábitos. Porque o hábito é o quê? Padronização. A nosso, o nosso cérebro ele foi feito para economizar energia. Ele foi feito pra é, coletar, é, guardar, né? Guardar essa energia e não gastar energia com hum. coisas inúteis. Sim. Por que, que a gente não pensa quando andar? Quando a gente anda? Andar é difícil pra caralho. Já pensou? Andar é difícil pra porra. Mano, é difícil pra caralho. Você é louco, botou uma pente. É Tentando um movimento. Tentando um movimento sincrônico, complexo, viado. Complexo. É complexo. mano. É. Só que por que a gente anda tão bem? Porque a gente anda pra caralho a vida inteira, <laughs> mano. Tá ligado? É. é difícil, mas a mente entende que ah entendi. Esse cara tá andando para caralho, então eu vou guardar essa memória. Esse cara tá dirigindo para cacete, então eu vou guardar o, o movimento de pisar na embreagem, colocar a marcha. Entendi. Ele escova o dente todo dia, então eu vou guardar esse hábito porque ele usa muito. Então uhum. a gente tem essa mania, o cérebro tem essa mania de automatizar hábitos para economizar energia, uhum. onde a gente não tem que gastar energia e pensar ao fazer um movimento. Quanto mais a gente tem hábitos, mais o cérebro gosta. mas ele e acha E bom. se tu faz, forma o hábito da timidez, tu simplesmente tá... Você Al... vai viciar a tua mente no quê? No conforto. Uhum. No hábito de se isolar, de não falar com ninguém. Porque quando você fala com alguém, o que acontece? Sente o desconforto. É, assim. Sente o medo irracional de, da então, parada da tribo lá, né? De... É que eu vou ter que entrar no confronto, eu vou ter que te responder, eu vou ter que te ouvir. É. Isso eu não tô acostumado com isso, isso. é chato. Eu vou ter que ficar desconfortável. Os caras que são muito tímidos, que vão fazer teu curso, tu dá a dica, tipo, nem de abordar a mulher. Tu dá essa dica, tipo, pô, aborda um... Pessoa. uma Pessoa. Gostou desse corte? Se inscreve no canal.